faz 2 meses que eu tô participando do coral. Quando eu era pequena, eu sempre tive vergonha de cantar. E quando eu comecei a fazer aula de canto, a tia Rosa sempre falava que minha voz era bonita, que minha voz era boa, que era alta. E foi isso que mudou. Eu criei confiança pra cantar. Eu gosto quando a gente fica batendo palma, fica fazendo assim, é muito bom. E quando a gente canta também, perde o medo. Medo de quê? Ah, de se apresentar lá no palco. Eu gosto no coral, dos instrumentos, as vozes das pessoas e tudo que fica ensinando a gente, sabe? É bem legal aqui. Eu amo muito cantar. Estamos muito felizes de estarmos aqui em Japeri, porque foi aqui onde tudo começou, onde o nosso programa Conexões Musicais começou em 2017. E eu queria agradecer a todos os professores, diretores, coordenadores de escola, todas as escolas e projetos musicais que a gente atende, por esse trabalho durante todo o ano de 2023. A gente costuma receber todos os projetos que chegam assim, de braços abertos, porque a gente sabe que a educação se dá em todos os âmbitos, né? De todas as formas. E através da música, mais ainda, a gente consegue observar que eles ficam mais desenvolvidos, né? Eles têm um desenvolvimento cognitivo e também para assimilar os conteúdos muito maior. A gente tem experiências de alunos que tinham dificuldade na aprendizagem, atraso na aprendizagem ano passado e esse ano, como eles fizeram ano passado, esse ano eles tiveram um desempenho muito melhor. Então, assim, fora a experiência maravilhosa de estar com a Orquestra Sinfônica Brasileira, né? Porque é uma oportunidade única para cada um de nós, não só para as crianças, mas também para a comunidade escolar, para os professores, para os pais, para a comunidade escolar de forma geral. Para a gente foi um presente mesmo. E a gente fica torcendo para cada ano voltar para a escola de novo. Eu toco no Conexões Musicais tem mais ou menos uns 2 anos pelo projeto do Opus, né? Que é a Orquestra Popular Yano Suassuna. E eu já tive contato com basicamente quase todos os professores, né? Com a Fernanda, com o Bino, com o Rodrigo, com o André. Só agregou conhecimento, além das técnicas que eles me passaram, aplicadas a cada instrumento, percussão, vivência, né? Mais vivência de palco. Todas as vezes que eu toquei foi extraordinária. Eu dormia ansiosa, acordava ansiosa, querendo que o dia chegasse logo. Faz 2 anos que eu tô tocando junto com os professores do USP. Eu acho incrível a evolução que nós podemos ter com o tempo. Isso é muito bom. Sinceramente, de todo meu coração.